Olá pessoal, meu nome é Gleiton Freire. Eu estou fazendo esse vídeo aqui para mostrar para vocês o reparo da lente do grupo G da Sony. Essa lente é uma lente de uma câmera Sony NX5, mas também pode ser uma lente da Sony Z5 ou FX1000 ou NX3 ou até mesmo um AX2000 do grupo Sony, né? Então, eu estava gravando inicialmente um vídeo, o computador deu problema, não consegui gravar diretamente pelo computador, mas então eu estou gravando agora diretamente pela câmera. Depois eu vou fazer a edição. Eu sei que esse vídeo vai ser um pouco chato, um pouco demorado, mas é isso aí mesmo. Vamos lá. Primeiro procedimento que eu fiz. E antes de tudo, queria falar que o defeito dessa lente é aquele velho conhecido defeito do foco, né, que é o erro C3260. Vamos lá. Primeiro eu tirei esses quatro parafusos que segura a primeira parte, que prende a primeira parte da lente, né, que prende o parasol. Tirei os parafusos e coloquei nesse recipiente. Logo após, tirei mais quatro parafusos que segura, que prendem a lente, essa lente aqui, a primeira parte da lente, certo? Em seguida, eu tive que pegar, tem umas arruelas bem pequenininhas, douradas e prateadas. Coloquei nesse recipiente e depois eu tirei mais quatro parafusos que segura esse corpo plástico aqui, que tem os anéis de foco, zoom e íris da lente, certo? Então a lente agora, com cuidado, tem que tirar. Pronto, foi tirada toda a sua proteção, a primeira lente e a parte segura o parasol. Nessa primeira parte aqui, vamos usar agora o ferro de solda para abrir uma solda no flat. Eu não vou abrir esse conjunto de solda aqui desse cabo flat, que muita gente faz, né? Depois tem um mau trabalho para soldar, fica mais trabalhoso, mais difícil e mais arriscado fazer também. Eu gosto só de tirar um adesivozinho, a proteção que prende esse cabo, para deixar ele mais leve, mais solto, para poder abrir a lente aqui no meio, né? Então eu vou tirar essa solda aqui, são dois pinozinhos de solda, que é exatamente o cabo flat que fica ligado na bobina, exatamente a peça que tem defeito, né? Que apresentou defeito. Bora fazer a retirada dessa solda aqui. Eu vou amolecendo a solda e vou forçando aqui com essa ferramenta até tirar, com cuidado para não queimar o flat, né? Tirou a primeira, tirou a segunda, pronto. Agora vamos para o outro cabo flat, outra proteção, que é nessa lateralzinha aqui. Tem uma certa cola, eu acho que é um silicone, que tem um flat que é do estabilizador. Ele tem dois estabilizadores, o horizontal e o vertical. É o que faz a estabilização da câmera, né, da lente, para você não tremer muito. Então vamos tirar aqui essa colinha. É um silicone. Tem que tirar com bastante cuidado para que a gente não danifique nem o componente ou até mesmo a própria lente, né? Se a gente danificar um componente desse, vai estar danificando a lente. Pacientemente, eu sei que o vídeo vai ser demorado, mas é importante a gente tratar isso com bastante cuidado e precisão, né? Como já diz um ditado, a pressa é inimiga da perfeição, né? Aqui que prende esse flat, e o que acontece quando eu vou colocar o flat de volta após ter feito o serviço, a cola acaba entrando aqui junto com o flat, fazendo com que isole o dispositivo, né? Os contatos
essa cola aqui, resquícios da cola, fica isolando, né? Aí você vai montar a lente, quando vê tá com outro erro, você conserta um erro, repara um erro e apresenta outro erro de estabilização. Aí lá vai você fazer todo o processo de abertura de lente novamente para poder corrigir esse outro erro. Entendeu? Pronto, aqui você passa com cuidado, segura, tem que destravar essa aqui, ó, se destrava, segura, e por trás você certifica se saiu toda a cola, força um pouquinho, saiu, beleza. Agora tem um outro, que é esse aqui, o horizontal e o vertical, que fica debaixo desse flat, tem essa proteção aqui, a gente vai tirar com cuidado para não vir com placa, com flat, com, ó, parece um curativo. Olha só, esse aqui tem que tomar mais cuidado, que o flat fica impedindo ele aqui. É bem fácil de tirar, bem suave, mas muito cuidado para não arrastar nenhum. Olha só, é uma colinha de silicone mesmo, por proteção, né? Cuidado, devagar. Certificou que tirou toda. Não, ainda tem mais aqui, ó. Aí você desarma ele, ó. Ó. Destravou, né? Aí a gente por baixo do flat, a gente vai descolar. Tá preso. Força um pouquinho ele pra lá, pra cá. Um pouquinho por baixo, agora ele sai. Saiu, ó. Pronto. Olha só aqui, ó. Tá cheio de colinha de silicone, tá vendo? Depois eu tenho que passar um estilete ou algo assim suavemente para poder tirar essa colinha. Pronto, tiramos um, dois e tiramos a solda. Essa soldazinha do, que é do cabo flat do da bobina, né? Esse aqui eu não vou fazer. Agora vamos tirar os parafusos que prende esse corpo. Vamos lá, qual é esse, essa chave aqui? São quatro também. Vamos lá, tirei um, já vou colocar em outro recipiente, né? Esse aqui é da própria Sony NX5, da lateral, né? Dois parafusos. Cadê o outro? Três parafusos. Não consegue tirar com o dedo? Pega com a pinçazinha. E quatro parafusos. E olha só, aqui tem quatro parafusos da lente, da tampa assim de, do parasol, mais quatro da lente e mais quatro dos anéis, né? E esses quatro aqui é da lateral, que eu acabei de tirar. Agora a gente tem um outro parafusinho pequenininho, tá aqui, que são esses aqui. Esses parafusinhos bem pequenininho. Vamos tirar um... Opa! E dois. Tirei dois. Vamos ter que tirar esse curativo daqui. Eu chamo de curativo. Com cuidado para não partir o flat. Aqui tem uma colinha que prende e uma presilhazinha, né?
Às vezes não precisa tirar a presilhazinha, ele já vai ficar aqui presa, deixa a presilhazinha quieta aqui, pronto. Feito isso, cuidadosamente você vai abrindo, o zoom vai vir junto, e aqui é só puxar, pronto. Então a garrinha tá aqui, essa garrinha aqui, é só, quando você for montar, só prender, ó. Prende ele, segura e fecha. Certo? Não tem problema. Vamos colocar. Tá limpa, tá. Sobrou isso aqui. Lembrando que eu não dissoldei essa carreirinha de solda, né? Que é justamente esse cabo que vem pra cá, que é. Eu gosto de colocar um. Isso aqui protegendo. Esses aqui tem uns parafusos aqui também. Que são dois parafusos. Um bem pequenininho, tira só um. Esse pequenininho aqui. E esse outro de cima. Pronto, bota aqui. Isso aqui não dá pra eu me atrapalhar não, que isso aqui eu já sei. Feito isso, ela tem um pequeno encaixezinho desse lado de cá, ó. Vou botar no cantinho do vídeo, mas dá pra ver, ó. Tem um encaixezinho que você tem uma posição pra tirar e sair esse encaixe, ó. Muito cuidado, porque agora esse cabinho aqui, que eu não dissoldei aquela parte, então você tem que tomar cuidado. Ó, como ele vem, ó. Pronto, evita de você fazer uma solda a mais, mas também tem que tomar cuidado para não ficar virando e pode ficar pendurado e quebrar o flash, né? Agora aqui você vai tirar quantos parafusos? Olha só, 1, 2, 3. 3 parafusos. Então aqui. 1, 2, esse último aqui que eu tô tirando é o que dá mais trabalho. Tem que montar ele assim mesmo. Ó, ele dá mais trabalho porque aqui é parte do zinho, né? 3. Pronto. Tirado esses parafusos, agora a gente tem que tirar uma colinha. Que são 4 pontos, ó. 1, 2, 3, 4. Você tem que tirar. Tem que tirar essa colinha, ó. Você tira com estilete ou então com a fenda muito fina. Tem que cortar a cola, né? Já saiu tudo. Vamos ver aqui. Lembrando que aquelas duas partes do estabilizador que eu tirei é justamente dessas lentes aqui, aqueles flats. Vou ver se está tudo soltinho, deixa eu ver se não esquecendo mais nenhum parafuso. 1, 2, 3, 4. Não, é só a cola mesmo, a cola que está segurando. Beleza, olha só aqueles flats, tá vendo? Do lado e outro, outro, ó, todo sujo de... Tá todo sujo de cola silicone, tá vendo? Depois eu vou ter que, ó, isso aqui, se não limpar direito, ela volta pro contato. Aí, ó, que é a parte do estabilizador horizontal e vertical, né? Se não limpar direitinho, ela vai isolar. E aqui tá a parte da lente. Caiu isso aqui, esse pininho sujou a lente, mas logo logo a gente passa um paninho sensível e limpa. Vamos ver aqui. A próxima etapa é tirar esses parafusos aqui. São dois parafusos. Isso aqui é um ímã. Dois ímãs, certo? Muito forte mesmo, resistente. Tem que tomar cuidado e tem que ter jeito. Não é
força, é jeito. Se você não souber tirar, você pode até... Eu amo. Boa dor de cabeça. Dois parafusos. Olha só. Segura forte. E eu coloco em outro recipiente esses dois. Um, dois. Certo, certíssimo. Olha aí. E agora com um jeitinho. Olha aquele fininho. Esse aqui, com um jeitinho, eu coloco aqui e já levanto. Faço uma alavanca, certo? Aqui, pronto. Fiz a alavanca. Pego uma pinçazinha e puxo, ó. Não coloco nem muita força. Arrasto tudo pra cá e faço do mesmo jeito com o outro lado. Vou colocar aqui uma fendazinha que tem, olha só. Coloco aqui, pronto. Aí, uma vez. Pronto, faço a alavanca, deslocou. Tirou. Essa parte aqui é um ímã muito forte, muito resistente. Beleza. Então, aquela parte que a gente dissoldou do cabo flat é esse cabinho aqui, ó. Lá dentro, ó. Tá vendo esse cabinho flat aqui, ó? Esse cabinho flat é onde a gente dissoldou. Eu não sei se o termo certo é esse, dissoldou. Minha cabeça tá à frente do vídeo, né? Vou colocar assim. Eu preciso ver, né, também. Preciso ver o que eu tô fazendo. Pronto, ó. Aquele cabinho da solda lá, né? Beleza. Agora a gente vai tirar a peça. Olha só. Pronto, é essa peçazinha aqui a ser reparada, né? É esse primeirinho aqui. Esse aqui é o segundo. Colocar uma posição, isso, pronto. Tem muito brilho, mas ó, dá pra perceber bem que tem um cabinho aqui e esse outro aqui tá partido, esse daqui. Então essa bobina aqui eu vou ter que abrir ela, dessoldar e fazer a solda desse aqui, ó. Tá solto esse cabinho aqui, ó. Esse pinozinho tá aqui, ó, dá pra perceber, tá vendo? É aqui, ó. Tá solto. Então eu tenho que fazer a solda desse pinozinho aqui pra corrigir o defeito da lente, que é aquele erro, velho erro C3260, né? Então bora lá. Ó, passou um pouquinho de cola aqui, eu passei muito. Ah, porque você não vai colocar cola quente? Não, cola quente ela resseca, aí vai acontecer o mesmo problema. Só que aí a vantagem que eu vou fazer isso aqui é o seguinte. Ok, deixar bem igualzinho. Aí eu pego e faço o quê? Cola Bond super adesiva, ou conhecida como cola maluca. Eita, bicha do cheiro forte. Mesmo, bota cola maluca.
Bota cola maluca nessa parte aqui. Viu? E um pouquinho aqui do lado de cá. Quero ver agora se essa bicha sai. Sai mais não, né? Sai não. Olha essa outra bobina aqui, tá se mexendo, ó. Soltinho, ó. Enquanto essa parte aqui seca, né? Vou ver se tá tudo ok. Aí eu vou tirar essa outra bobina do lado de cá. Mesmo com essa cola aqui, não foi suficiente para segurar essa bobina. Ela vibra muito e acaba quebrando a cola. O que acontece? Aí o pinozinho, o aramezinho, né? Acaba se quebrando da bobina. Aí perde o contato e acaba dando aquele erro lá. Certo, certo. E encaixar aqui. O importante é ela estar alinhada aqui, ó. E não ter cola aqui dentro, né? Tá. Um pouquinho. E a gente fecha os outros cantos. Feito isso, a gente vem com o adesivo. Cola adesivo aqui, né? Cola forte. Coloca aqui e aqui também. Pronto. Vou deixar muito excesso também e não deixar cair para dentro da bobina. Eu tô exagerando aqui na cola, já. Ah, eu não tenho mais outro problema de ter que vir e abrir ela de novo por causa que a cola que descolou, né? Pronto, agora esperar a cola secar. Quando secar, eu vou voltar ao vídeo. Pronto, então de volta aqui a gravação. Vamos fazer a solda, né? Agora lá, soldar. Fazer a solda aqui dos terminais. Deixa eu limpar isso aqui. Vou ver aqui. Então, esse com esse. Esse com esse. Deixa ela ficar dentro da solda e ficou, né? Pronto. Já tá com a outra pontinha velha, mas não vai atrapalhar no ponto. Então, já foi. Segura aqui.
Ok, pessoal, eu agora estou de posse do sensor, certo? Vou montar aqui o sensor na lente. Esse aqui. Certo. Os parafusinhos fininhos são de dentro. O sensor. São três parafusos. O último é mais de difícil acesso. Cuidado. Olha, esses outros parafusos são um pouco maiores. Aqui são três também. Dois. Um, dois. Dois parafusos. E o terceiro parafuso. Certo, sensor. Tem que prender bem esse sensor. Só um pouquinho, só um aperto. Ok, ainda está coxinho um pouquinho. Pronto, bem preso. Agora tem essa partezinha daqui. Essa plaquinha aqui. Beleza, tá firme. Já conecto o fretezinho. Ok, sensor na lente. Agora nós vamos colocar na câmera. Então, pessoal, aqui está o corpo da câmera, né? A Sony NX5. E aqui está a lente que nós reparamos, né? Aqui já dá para conhecer pelo adesivozinho aqui. Beleza, vamos colocar agora. Fazer a montagem da lente no corpo da câmera. E testá-la. Deixa eu tirar esse parasol para ela ficar bem apoiada aqui. Isso. Vamos lá. Tem um parafuso grandão prateado, é o primeiro lá de cima. Olha, esse não tá pegando a minha direita. Olha, esse aqui não é esse. Esse outro é esse aqui. Esses parafusos que seguram a lente são diferenciados, são grossos, né? Então não tem como se confundir com outro parafuso. São cinco parafusos que seguram a base da lente. Eu vou colocá-los, depois eu vou fazer o reaperto. Certo, pronto. Agora vamos colocar essa chapinha aqui, o chassi aqui da placa. Ok, agora a gente coloca a placa.
Eu gosto de conectar primeiro esse HDMI aqui. Eu não conecto completamente, mas eu boto ele, pronto. Certifico se os cabos flats estão fora. Já tá alinhadinho. E os parafusos da placa são douradinhos. São de cobre, né, na realidade. Quatro. Dá um pequeno reaperto. Não é pra coxar, não. Só reaperto. Então vamos lá, vamos fazer o círculo aqui. O primeiro, o segundo, cabo flat, o terceiro, o quarto, tem que suspender aqui, o quinto é da fonte, o sexto é o cabo USDI. Esse aqui é do nosso parada aqui, ah, é de dados. O HDMI, agora a gente encaixa ele direitinho. Encaixou o HDMI. Esse daqui a gente coloca na tampinha, né? Então esse aqui em cima direitinho, é. Ok, não, tá torto. A gente tira e coloca. Vou pintar direitinho. Sim, agora sim. Esse aqui é só na pressão mesmo. Esse daqui é o contrário, a trava dele. Ok. Agora vem os cabos do CCD. Ou do CCD não, do sensor, né? É um, é dois e é três. Falta esse aqui, né? Da tampinha. Então vamos lá, a tampinha é esse aqui. Que é o cabo da do HDzinho de gravação, né? Pronto. Coloquei. Agora eu vou colocar dois, três parafusinhos. Colocar um aqui, um na lateral, e virar com cuidado, e um em cima. Agora eu vou e coloco o conector, o cabo flat de power, né? Vou ligar a câmera. Encaixou, empurro, ok. Coloca a tampinha. Pego mais três parafusinhos. Não aperta. Dois. E três. Continuando agora os outros. Faltou um aqui, dois embaixo, dois embaixo. Agora esse aqui não, são mais três, não, só tem dois, certo? Esse aqui de cima. Okay. E esse último aqui. Pronto, ela tá toda parafusadinha. É, solta a tampinha. Pronto, a câmera está montada. Agora é o seguinte, o LCD dessa câmera não tá funcionando. Tá conectando aqui pelo viewfinder. Mas eu vou pegar um cabo HDMI e conectar aqui no computador. Ali no computador. Eu vou conectar aqui o HDMI nela. Conectei o HDMI. Ok. E vamos ligar aqui a câmera.
observar aqui quais são os primeiros. São 1, 2, 3. A imagem já está aparecendo aqui. Ok, ó. A imagem já está aparecendo. E a lente foi reparada. Vamos ver ali no monitor. Olha só. Lente reparada. A lente foi reparada. Vamos ver o zoom. Testando o zoom lento. O manual. Foco. Íris. Íris. Beleza, dá para perceber aí, né, pessoal, ali na TV. A lente foi completamente reparada. Eu vou colocar aqui na função de mostrar o menu. Jogar para o visor LCD. Display output. Ok, olha só. Saiu completamente o erro, né? Da câmera, aquele erro C32. O foco dela tá ok. O zoom, zoom rápido. Deixa eu ver ali uma parte que dá para focar. Aqui, ó. Beleza, foco acompanhando. Certo. Deixa eu tirar esse aqui. Esse. Zoom manual. Vou botar ela no modo aqui manual. Foco manual. Foco manual. Foco, olha só. Foco manual. Aí, escura. Zoom. Ou seja, lente reparada. Não tem mais aquele erro. Vou desligar. Ligar novamente. Liguei. Tem que trocar aquela bateriazinha pequenininha. Pronto. Lente reparada com sucesso. E é isso aí, pessoal. Aqui está. Câmera reparada com sucesso.